Olá, nível 2! Hoje a tia Rita veio apresentar para vocês um programa muito especial. É o programa CML. E no programa de hoje, nós iremos conhecer a letra da semana. Vamos descobrir. É a consoante K. A consoante K, que é uma letrinha estrangeira, utilizada em nome de pessoas e marcas. Consoante K, maiúscula e minúscula. Aqui nós temos a letra imprensa. Consoante K, maiúscula e minúscula. Aqui nós temos a letrinha cursiva. Vamos conferir o traçado da consoante K? Um traço pra baixo, pra cá e pra lá. Você formou a letra K. Um traço pra baixo, pra cá e pra lá. Você formou a letra K. E aí, meus amores? Aprenderam o traçado da consoante K? Que legal, crianças! Acabamos de conferir o traçado da consoante K. E o que será que ainda irá aparecer na nossa TV? A família silábica da letra K. Vamos lá? K, que, ki, ko, ku. Tem mais. A primeira sílaba. K mais A igual a sílaba K. K de quê, tia Rita? De Caio. Vejam só que lindo menininho, o Caio. E o seu nome inicia com a sílaba K. Temos também um esporte, o karatê. Vejam só mais uma vez a sílaba K em destaque. E vamos para o nosso programa CML. K mais E igual a sílaba que. Que de? Ah, Keila, uma das nossas coordenadoras. Ela é muito linda e legal. É a tia Keila. Tem também o ketchup. Vamos para a próxima sílaba. É a sílaba ki. K mais I igual a ki. Ki de Kit Kat. Um chocolate muito delicioso. Gosto muito de chocolate. Ah, tem também a marca de um tempero. O tempero Kitano. Próxima sílaba, sílaba có. Ó, K mais O igual a sílaba có. Có de quê, tia Rita? Vamos descobrir? Ah, de Kombi. Kombi, que é um meio de transporte terrestre. E ainda tem Kodak, a marca de uma câmera fotográfica. Vamos para a próxima sílaba. A sílaba cu. K mais U igual a cu. Sílaba cu. Cu de quati. E também de um desenho animado super, super legal, que é o Kung Fu Panda. Será que vocês já assistiram? Ah, e uma mensagem bem especial, porque a tia Rita ama muito todos vocês. Eu amo vocês.
Deus e continue estudando. Tchau!